criar a sua realidade? Como fazer o colapso da função de onda? E o que é isso, colapso da função de onda? Esse é o tema do nosso vídeo aqui. Fica comigo porque hoje eu vou te dar um passo a passo como que você pode criar a sua realidade. Você entendendo o vídeo de hoje, você transforma a sua vida na área que você quiser. Você pode transformar a sua vida. O primeiro passo é você identificar qual é a área da sua vida que você realmente quer mudar. Porque nós só mudamos aquilo que nós entendemos. Se você não está consciente do que você quer mudar, você não muda. Então, colapsar a função de onda. O que significa isso na física quântica? Significa que o observador, ele observa a realidade, ele observa aquilo que ele quer. Ele coloca foco naquilo que ele quer criar. Então, colocar foco naquilo que você quer criar, é estar consciente daquilo que você quer. Imagine assim, você quer um relacionamento, ou você quer ganhar mais dinheiro, você quer um trabalho melhor. Mas eu penso isso, Andresa, e não consigo. Porque o colapso da função de onda, ele está ligado àquilo que você pensa e sente todo o tempo. Então, olha só. Ah, mas eu pensei que eu quero uma casa nova, um carro novo, e não estou conseguindo criar, manifestar isso na minha realidade. E não está conseguindo pelo seguinte. Porque você colapsa a função de onda com seus pensamentos, só que você não pensa, não coloca foco naquilo que você quer realmente, porque o teu subconsciente tem uma programação que não te permite manter, sustentar o foco naquilo que você quer. Vamos supor, você pensa que você quer um trabalho melhor, quer começar uma nova carreira. Só que você tá, foquei, eu quero um trabalho melhor, eu quero ganhar mais, mas o teu subconsciente, ele fica julgando, você fica lá inconsciente, tá? Reclamando, julgando, dizendo que não é possível, sentindo medo, uma hora tá com raiva, uma hora tá inseguro, dizendo que não vai dar certo. Isso é o que você está colapsando, porque é o que você sente todo o tempo. Por isso que o colapso da função de onda, ele tá ligado aos teus sentimentos. Os teus sentimentos é o que vai te mostrar se você está conectado ou não àquilo que você intencionou. Então, eu intenciono um trabalho melhor, eu quero criar essa realidade, um trabalho melhor, quero ganhar mais, quero me sentir pleno, quero me sentir feliz. Mas não adianta você querer tudo isso se você não sente isso. Porque o que vai fazer você colapsar a onda é o teu sentimento, o quanto que você se sente bem. Então você se sente bem, você está em paz, você está alegre, e aí você tem ações para aquilo que você quer. Mas você tem que fazer a limpeza onde? No teu subconsciente, porque hoje o que está criando talvez a realidade que você não queira é o teu subconsciente. Se o teu subconsciente, se toda a tua programação passada, medo, frases que teu pai, que a tua mãe, coisas que você ouviu durante toda a sua vida, se você não fizer essa limpeza no teu subconsciente, você vai intencionar, mas a programação, aquilo que você vai colapsar, que você vai criar na sua realidade, é aquilo que você está sentindo. Então, o teu subconsciente fica lá dizendo que não dá certo. O teu subconsciente fica com vários pensamentos inconscientes que você não percebe, que você está tão no piloto automático que não percebe o que está pensando. E esses pensamentos que estão no inconsciente geram sentimentos e criam a tua realidade. Por isso que é muito importante você se sentir em paz. Você está alegre.
Por isso que eu tenho falado tanto de meditação aqui no canal, justamente porque a meditação te mantém no momento presente e te liberta dessa programação que você viveu a vida inteira. Como é que você vai se libertar dessa programação através da meditação? Porque quando você está no momento presente, você percebe quais são os pensamentos que o teu subconsciente está criando. Então você deixa de estar inconsciente para estar no momento presente. E quando você está aqui no momento presente, você escolhe o que quer pensar. Por exemplo, se você intencionou um trabalho melhor, se você quer um trabalho que você se sinta satisfeito, que você ganhe mais, você quer que a prosperidade entre na sua vida. Você não está se sentindo próspero. Então, se você está aqui no momento presente, e o teu, vamos supor, intencionou lá o teu trabalho, e aí o teu subconsciente começa a te dizer assim, não dá, isso não é para ti, você não vai conseguir, tem outras pessoas melhores do que você, as pessoas não gostam do teu trabalho, sei lá, enfim, o que a tua programação te disser, ah, isso não é para mim, as pessoas só querem me enrolar, o subconsciente começa a dizer isso. E você está aqui no momento presente, você observa e na hora você vai fazer o quê? Cancela, cancela, cancela. Você vai dar um comando para sua mente. Cancela. Não vai ficar, pegar aquele pensamento e começar a desmanchar ele, ficar pensando, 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 é mesmo, não dá certo, as pessoas não gostam de mim, não vai acontecer. E aí você começa a se sentir mal. E aí você cria essa realidade. Então, para você criar a sua realidade, você tem que estar no momento presente. Por isso, defendo aqui a meditação. Você não, meditar é sentar e ficar em silêncio. Estar no momento presente. É quando você for fazer alguma coisa, você está fazendo aquela coisa e está presente ali. Por exemplo, você está lavando a louça da sua casa na cozinha. Você sente a água, você está prestando atenção no que você está fazendo, você está colocando atenção. E aí o teu subconsciente começa a vir com uma programação, vem com aqueles pensamentos que não param, aquele fluxo de pensamento. E você percebe qual é o fluxo, o que ele está te dizendo. E na hora você não pega aquele pensamento. Você vai lá e diz, cancela, cancela, cancela. Por quê? Porque você já intencionou um trabalho melhor. Você já intencionou algo que você quer. Então, quando você mantém firme o teu foco nesse trabalho, nessa intenção que você colocou, você se sente bem com isso, você está criando a sua realidade. Então, fique no momento presente. Quando essas frases, essas vozes na sua cabeça surgirem, cancela, usa o cancela. Ou outra coisa que você pode usar, outra pergunta que você pode usar também é, isso é real? Isso é real? Quando você faz essa pergunta, você sai do diálogo mental. Porque nem sempre não. Eu já falei isso em outros vídeos. Aquilo que você está pensando não é real, porque a tua mente mente. Você está criando algo para o futuro ou você está no passado. Então você tem que estar aqui, é aqui, no agora, para você entender quais são os pensamentos, para você estar consciente do que teu subconsciente está te dizendo, porque enquanto você não estiver consciente no momento presente, toda a programação do passado vai colapsar a função de onda, vai criar a tua realidade. E eu tenho certeza que você quer uma realidade próspera, uma realidade abundante. E eu falo sempre aqui, falei em outros vídeos isso também, a escassez, ela só existe no futuro, porque no momento presente, você já é abundante. E talvez você me pergunte aqui agora, mas Andresa, eu não tenho dinheiro, eu estou desempregado, como é que eu vou ser abundante? Na minha realidade não é essa. Eu estou com dificuldades financeiras. Como é que tu tá me dizendo que eu sou abundante no momento presente? E é aí que você tem que estar presente. Porque se hoje você tá passando dificuldades financeiras, se você não tá ganhando dinheiro, se você tá desempregado, é porque você tá colapsando
essa realidade. Talvez você não perceba, porque você está inconsciente. Você está com pensamentos, você está com medos. Tem uma programação aí dizendo para você que a vida é difícil, que existe crise, que não é tão fácil assim, ou você só está reclamando. Então você está criando a sua realidade. E quando você assume isso, você muda, porque a partir do momento que você percebeu, eu estou criando essa realidade de falta, essa realidade de escassez, então o que, que eu tenho que fazer? Você tem que intencionar o que, que você quer. O observador cria a sua realidade, observe a realidade que você quer criar. Observar a realidade é ter um objetivo definido, aquilo que tanto que Napoleão Hill fala. Tenha um objetivo definido. Bom, esse é o meu objetivo. E quando os pensamentos do inconsciente vierem, do seu subconsciente surgirem, você cancela. Cancela na mesma hora. Mantenha o foco em estar bem, em estar feliz. Anthony Robbins, ele fala muito de quebra de padrão. O que é quebra de padrão? Pense assim, ó, se você percebeu que você está ficando triste, que você, teu subconsciente está mandando mensagens para que você se sinta frustrado, com medo, inseguro, movimente o seu corpo, sabe? Ou dê uma caminhada, escute uma música alegre, pule, dance, você vai quebrar um padrão. Quebrar um padrão é sair daquele sentimento negativo. E nesse momento, mais uma vez, você tem que estar no momento presente, atento. Por quê? Porque a tua mente vai dizer assim, que bobagem fazer isso. Eu sei, sabe por que eu sei? Porque eu já passei por isso. Nada do que eu estou falando aqui para você é algo que eu apenas li em livros. Eu também já passei por isso. Muitas vezes, eu já saí de treinamentos com o Anthony Robbins e a minha mente dizia assim, ah, que bobagem isso. Se você não tem motivos para agradecer, é porque o teu foco está totalmente no negativo. Então você está colapsando uma realidade que você não quer. Porque é impossível alguém não ter motivos para agradecer. Eu sempre faço uma brincadeira dentro dos meus treinamentos, dos meus cursos online. É o seguinte, qual é a brincadeira? Pega e fecha o teu nariz, tranca a tua respiração, respira. Vamos ver se você não vai ter motivo para agradecer. Só o fato de você respirar, contemplar a natureza, olhar o belo das coisas, agradecer pelo que seus olhos estão enxergando, agradecer pela sua visão, agradecer pela sua audição, agradecer pelo seu corpo, independente se você está bem ou não de saúde, mas agradeça. Mas agradecer até se eu não estou doente, Andressa, agradeça porque a doença quer te mostrar alguma coisa. Agradecer, Andressa, se meu relacionamento terminou, agradeça, porque esse relacionamento, ele tá aqui, acabou, ele tá te mostrando alguma coisa que você vai melhorar. Ah, Andressa, eu tô desempregada, eu tenho que agradecer, agradece, porque um trabalho melhor vai vir. E o fato de você estar desempregado é porque você está criando essa realidade, então agradeça o fato de você estar descobrindo qual é a realidade que você está criando. Então, quando você tiver um fluxo constante de pensamentos, que você não para de pensar, que você não sai da sua mente, ou você quebra um padrão dançando, pulando, cantando, ou você começa a agradecer tudo que você vê pela sua frente. Agradeça pelo seu pé, agradeça pela sua mão, agradeça pelos seus dentes, porque imagina se você não tivesse dentes, como é que seria para você se alimentar? A dificuldade que você teria. Agradeça pelo seu cabelo, agradeça pela roupa que você está vestindo, mas não é a roupa que eu quero, não importa. É a roupa que está te vestindo. Agradeça a cadeira que você está sentado, a comida que você está comendo, a casa que você mora, a cama que você dorme, o banho que você toma. Quando você faz isso, você está alinhado na tua frequência vibracional. De estar em paz, de estar alegre. E aí você cria a realidade que você quiser. Só que assim, né? Você passou a vida inteira sendo negativo. Reclamando, julgando. Tem gente que reclama só por brincadeira. Diz, ah, eu reclamo por brincadeira. Né? Porque tem um hábito de reclamar. Qual é a realidade que essa pessoa está criando? Uma realidade que ela não quer. Ela só não está... Ela diz que não tem aquilo que ela não... Ah, eu não tenho o que eu quero. Porque só reclama. Então, assim, agradeça, agradeça. Se não tem o que falar, agradeça. E aí, mas Andressa, eu não sinto ainda a gratidão. Não tem problema.
finja até ser real. Finja, eu também fiz isso. Se você me acompanha aqui, você sabe da minha história. Lá atrás, quando eu estava sem emprego, desesperada porque eu não tinha nem o que dar, oferecer de almoço decente para minha filha, eu sei o que é não sentir gratidão, olhar para um desespero, e olhar para uma situação e dizer assim, eu não vejo perspectiva, a minha mente também ia para o futuro. Claro que no futuro a mente nunca vai ver perspectiva mesmo. Então, quando eu comecei a usar essa técnica da gratidão, mesmo que eu não estivesse sentindo, porque eu não sentia naquele momento gratidão, eu agradecia tudo, tudo, até eu começar a sentir. E foi mágico quando eu comecei a sentir. A minha vida começou a acontecer naquele momento. Porque ao invés de eu pensar no futuro, que as coisas não iriam acontecer como eu imaginava, porque é isso que a mente faz, ela cria cenários, ela cria situações que não são reais, e essas situações que a mente cria, que vem dessa programação do subconsciente, faz com que você fique com medo, ansioso, estressado. Então, se você começa a agradecer pelo que você tem, chega um momento que você, mesmo que você não sinta gratidão, você sente. E aí, oportunidades incríveis começam a surgir na tua vida. Situações maravilhosas, pessoas, indicações, tudo porque você está vibrando. Você pensa e você cria. E só que para isso você tem que estar vibrando no amor. Então a gratidão é um caminho para você manter a tua mente no foco da intenção a qual você estabeleceu para sua vida, um trabalho melhor, um salário melhor, uma casa, enfim, o que você quer. Então, quando você estabelece essa intenção e se mantém no amor todo o tempo, na paz todo o tempo, que foi o tema do outro vídeo, você começa a criar a realidade que você quer. Então, agradeça. Se você não consegue parar a sua mente hoje, se você não para de pensar, de ter pensamentos compulsivos, se o teu subconsciente está te mandando uma programação passada, comece a agradecer. Use a meditação, use ficar em silêncio também. Quebre um padrão. E aí você se mantém na frequência que você quer, que é o amor, que é a alegria. E aí você cria a realidade que você quer. E eu estou te falando isso mais uma vez, não é porque eu só li. Não, realmente eu leio bastante, eu estudo bastante, eu faço muito curso fora do Brasil, faço curso aqui no Brasil, justamente para trabalhar minha mente, para aprender com pessoas que já chegaram lá. Então, expandir a consciência e aprender a ter atenção plena aqui no momento presente. Eu sempre conto aqui nos meus vídeos que lá no início eu mergulhei no autoconhecimento, eu mergulhei em me conhecer. E hoje eu mergulhei na física quântica. Mas primeiramente eu precisei, e eu sempre digo assim, procure se conhecer. Às vezes as pessoas querem criar a realidade, porque se fala muito em física quântica hoje, mas não tem o autoconhecimento de quem ela é. Então o autoconhecimento faz com que você descubra o que está no teu subconsciente. Mas você não precisa levar muito tempo descobrindo. Você já pode criar a sua realidade ao mesmo tempo descobrindo através da meditação, mergulhando, estudando. Chega um momento que tu dá um salto quântico. Você estuda, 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 e às vezes você não está entendendo, você está perdido, você pensa, mas não estou entendendo isso, isso ainda não está claro para mim. Mas aí você persiste. E aí você dá um salto quântico. Por quê? Você expande a sua consciência. Eureka, entendi, é isso. E aí você muda mais alguma coisa na sua vida que você queria tanto mudar. Então, lembre-se, colapso da função de onda é o ato de você observar. Você cria a sua realidade. Se a sua realidade hoje não é a que você quer, é porque a programação do teu subconsciente ainda não foi limpa. Você pode limpar usando a meditação. Você tem que mudar a sua frequência vibracional, e você pode fazer isso com a gratidão,
ou quebrando um padrão, mas sempre se mantendo aqui no momento presente e sempre com sentimentos de alegria, de gratidão. E aí você intenciona aquilo que você quer e solta. Não fica preocupado, não fica querendo controlar o futuro. Deixa acontecer, continua a tua vida e que você vai ver que oportunidades maravilhosas, incríveis vão surgir na sua vida. Se você gostou aqui desse vídeo, que hoje ficou um pouquinho longo, mas é que o tema, ele é um tema que dá para trazer muito conteúdo, muita coisa, muita informação para você poder aplicar aí na sua vida, né? De forma prática, eu gosto de trazer práticas para você, para que você possa ter o resultado que você quer. Então, ficou um pouquinho grande, mas eu sei que tá valendo a pena, porque hoje eu tenho certeza, se você ficou aqui comigo até o final, você vai aplicar esse exercício da gratidão todo o tempo, vai aplicar a meditação, a atenção plena aqui no momento presente e aplicar o cancela aí, para que você cancele qualquer pensamento negativo, para se manter na frequência vibracional e criar a realidade que você quer na sua vida. Dê um like aí, curta esse vídeo. Se você conhecer alguém que você saiba que tem que mudar a realidade, que a pessoa está precisando de uma ajuda, compartilhe esse vídeo, porque você entra na corrente do bem, começa a gerar mais valor para a sua vida, mais sentimentos, e maior é a criação aí da sua realidade, porque você está vibrando aí no amor, né? Generosidade, compartilhar, doação é vibrar no amor. Então, mais uma vez, obrigado e deixa aí seu comentário aí embaixo, alguma pergunta, alguma dúvida, que eu faço questão de responder aqui para você.